Horas e horas depois, ela tá limpinha, ligada, funcionando. Eu, como sou calorenta, tô quase entrando dentro dela. Deu muito trabalho, mas vale a pena, que a gelosa tá limpinha, perfeita. E agora é só voltar a usar. Deixar ela gelar bem, colocar as prateleiras, que deu trabalho também pra lavar e pra tirar. Colocar de volta e serviço finalizado. Só orgulho. O que as férias faz, né? Dá um trabalhinho, mas vale a pena. Tem que ter tempo, metade do dia, pra limpar ela.